para ensinar para a gente dicas de como os pequenos empreendedores podem calcular o preço de venda dos produtos, a gente recebe aqui na nossa casa a planejadora financeira Ana Cláudia Viana. Aninha, seja bem-vinda ao Santa Receita, meu amor. Tudo bem? Falar isso, né? Ganhar dinheiro. A gente tem que saber como é que a gente ganha o nosso dinheiro, não é? Adorei a trilha sonora. Muito ótima. Isso, a gente tem que saber para que dinheiro. O que, que você vai fazer com o dinheiro, né? Exato. Tem que saber, sim. E quando a gente fala sobre isso, a gente fala sobre preços. Por exemplo, se eu tenho um empreendimento, eu tenho que cobrar isso de alguém. Isso. As pessoas têm muita dificuldade, Aninha? Tem. Muita dificuldade. Desde a apuração dos custos, das despesas, da observação da concorrência e até mesmo o que ela pensa sobre si, influencia na hora de precificar. Verdade, porque a gente às vezes tem gente que tem culpa de cobrar as coisas, não tem? Fala assim, ah, mas será que se eu fizer isso? Então é complicadinho, né? Isso, ou é culpa ou ela pensa com seu próprio bolso, por exemplo. Se eu fabrico um produto que não é para o perfil financeiro do qual eu pertenço, eu posso interpretar que ele é caro. Só que eu tô pensando com o meu bolso. Então é muito importante pensar no seu cliente, quem é o seu público-alvo, quem que eu quero atingir, né? Para começar a se relacionar melhor com essa questão emocional da precificação também. Boa! Vamos para a prática? Vamos para as nossas dicas. Então, por favor, Aninha, as dicas são suas. Então, eu procurei fazer uma síntese, né? Um resumo bem claro e objetivo, né? O tema é profundo, ele tem muitos detalhes, mas eu quero falar aqui com o seu público, né? De um modo geral, né? Então, eu fiz de uma forma, fica bem clara, né? Independente de que produto eu vendo ou que é o meu comércio, né? Legal. Independente disso. Boa. Então, primeira coisa que a gente precisa ficar de olho é sobre o giro do produto. E o que, que é o giro do produto? E por que, que eu preciso saber essa palavra estranha? Então, o giro do produto, ele compreende o tempo de execução. Quanto tempo eu demoro para fazer esse produto? Então, se é um bolo, quanto tempo, quantos minutos eu gasto executando essa função do bolo, né? Depois, o tempo de venda. Vamos supor que eu gastei uma hora para produzir esse produto. Mas quantas horas ou quantos dias eu vou demorar para vender este produto? Interessante. Porque até a venda eu vou ter que me preocupar com a armazenagem, né? Ele vai estar retido. É um dinheiro que vai estar parado na minha prateleira. Então, ele é muito importante. Quanto tempo de venda? Depois, quanto tempo para entregar? Eu vendi, mas qual é o processo de entrega? Sou eu que tenho que ir no correio ou na empresa de logística? Quantas horas eu demoro para me locomover até lá ou para mandar um funcionário? Então, tudo isso eu tenho que observar. Isso é o giro. Quanto tempo eu demoro para executar, vender e entregar? Então, esse produto ou esse capital, porque tem um dinheiro investido, ele está parado. Então, em outros programas, a gente já bateu um super papo sobre dinheiro parado na conta corrente, né? Que pode estar rendendo juros. A mesma coisa a gente fala com o capital investido no produto, né? Se eu tenho 10, se eu tenho de custo 15 reais para fazer um bolo, por exemplo, e eu demorar 30 dias, se esse dinheiro estivesse investido, ele estaria rendendo por 30 dias. Por 30 dias. Então eu tenho que saber qual é o juros, desculpa, qual é o giro do produto, né? Para que eu saiba qual é o planejamento da minha venda, né? Então, a fórmula, tem uma fórmula até para calcular isso, né? Que é a margem de lucro multiplicado pelo giro, que é a soma desses três. Ele tem que ser igual ou superior às minhas despesas fixas. Então, isso já começa a ser a primeira fórmula da precificação. A primeira conta aí, legal, isso. Boa. Não é só ela, né? Mas é a primeira. Passo.
Aí, Abi, nós temos que observar o mercado, observar os preços dos concorrentes, e não só os preços. Como que ele apresenta esse produto? Como que é a prateleira dele? Uhum. Ele tem ele expõe, ele faz vendas online, delivery, na internet, via redes sociais. Observar o que, que os meus concorrentes estão fazendo para que eu possa sair na frente, né? Boa. Então, o que você oferece ou não que se diferencia do seu concorrente? Legal. Aqui a gente pode até fazer uma observação sobre preço e valor. Uhum. Preço é aquilo que eu cobro. O valor é algo que está incluído naquilo que eu faço, né? E é a forma também como o seu cliente vai te ver, né? Exatamente. Boa. O que, que eu ofereço ou não? Uhum. Então, às vezes, o não oferecer também é um diferencial. Porque eu sou básico. Verdade. Então, assim, muitas coisas, muitos penduricalhos dentro do produto também pode ser, dependendo do meu público-alvo, dependendo do meu cliente, pode não ser atrativo. Fazer o básico, às vezes, é o melhor. O Exato. Simples faz a diferença também. Muito bom. Né? E aí nós vamos para quem é o meu público? Com quem que eu quero falar? Com quem que eu quero que me relacionar? Quem que eu quero que compre os meus produtos? Ou vou fazer esse produto pensando em tal público? Uhum. E aí entra aquilo que eu estava falando para você sobre pensar com o seu bolso. Então, às vezes, o meu produto é sofisticado. Para minha renda mensal, é cara. Uhum. Mas pro meu cliente, não. Às vezes, dependendo do valor agregado, ele paga o dobro. Depende do valor agregado e daquilo que o meu cliente busca. O que, que ele busca? Ele quer alguma coisa sofisticada, exclusiva? Isso tem um custo. Esse sofisticado e exclusivo é o valor. Uhum. E aí eu tenho um custo para oferecer esse valor. Entendeu? E aí que a gente não pode errar, né? Porque de repente, se você faz algo muito bom, sofisticado, mas você não está cobrando o que você deveria, você vai ter um certo prejuízo, porque você vai tirar do seu bolso todas as vezes que você precisar vender aquilo. Exatamente. Então daí qual é o propósito do seu negócio se você tem que investir e não tem o retorno? Né? Então, além, acontece muito com as pessoas que gostam de executar aquilo que elas fazem. Por uhum. exemplo, eu sei fazer um excelente bolo, quero vendê-lo, só que eu tenho só a competência de executar o bolo. Então, eu tenho que desenvolver algumas competências, como, por exemplo, pensar empreendedor, né? O pensar de marketing, por exemplo, né? O pensar da logística, são coisas que eu preciso adquirir para compor. Senão, o meu empreendimento não vai. Eu vou fazer o melhor bolo, uhum. cheio de recheio. Só que eu estou pagando para fazer, então não vai com o princípio natural da empresa que nasceu para criar lucros, né? Gerar lucros. Interessantíssimo. Né? Vamos para a nossa próxima. Comprar bem. E essa legal. Dica aqui, ela é uma das mais importantes e fator de sucesso ou não das suas vendas. Por quê? Se eu compro caro, a minha margem de competitividade com os meus concorrentes começa a diminuir, fica muito pequena e às vezes no prejuízo. Então, planejar o que eu devo comprar, a quantidade, essa quantidade vai dar para quanto tempo, para quantos itens. Lembrando lá da primeira dica que tudo que eu compro e fica empatado muito tempo é dinheiro parado. Uhum. Não é interessante, né? O estoque ele tem que ter um conteúdo mínimo para o seu giro e não ficar acumulado lá dinheiro parado, né? Boa. Então orçar, planejar, uhum. orçar e pesquisar alternativas de compra. Uma delas são as compras coletivas, que hoje em dia elas funcionam muito, uhum. né? Então, determinado segmento, por exemplo, papelarias ou, por exemplo, alguma coisa de alimentação.
juntar vários parceiros comerciais e fazer a compra coletiva. Boa. Sai mais barata, né? E eu tenho descontos. Ou produtos similares. Não é da mesma marca, mas tem a mesma qualidade. É mais barato, compensa. Então aqui é o seu diferencial na competição. E o que os comerciantes fazem muito e é errado, né? Evitar promoções a todo momento. Porque senão eu acostumo o meu cliente a esperar a promoção. Sim. Né? E aí ele vai falar assim, ah, tá caro agora, mas vou esperar, porque daqui tanto tempo tem promoção. Exatamente. Então eu já vou ficar com aquela mercadoria empatada, parada, porque o meu cliente sabe que toda semana ou todo mês tem uma promoção. E aí, quando é a melhor data? Qual era o melhor período para fazer a promoção? Observando o seu fluxo de caixa. Legal. Anual. Então eu tenho que entender o meu ano, saber quais são os momentos bons de venda, tipo dia das mães, dia dos namorados, né? Dia dos pais, Natal são excelentes, né? Outubro, enfim. Qual é o melhor momento vai depender do seu fluxo de caixa. Quando é que você vai precisar fazer dinheiro para pagar as suas contas? Por exemplo, 13º no final de ano. Então eu tenho que me antecipar, faço a promoção antes, crio caixa e liquido as minhas despesas à vista. Adorei. Né? Léo, tem uma perguntinha, Léo? Tenho sim, Abi. Na verdade, as empresas, quando elas te dão descontos, né? Coisas assim, normalmente é um produto que está para vencer ou é uma coleção de moda que já está passada, né? Então essa política do desconto não é uma política tão boa, né? Principalmente quando a gente que trabalha com cozinha faz sobre demanda. E as pessoas sempre pedem desconto num produto. Eu vou fazer um bolo, por exemplo, um exemplo, e a pessoa fala assim, ah, mas você não vai me dar desconto? É uma situação muito difícil pra gente, né? Eu queria que você comentasse um pouco sobre isso, se existe uma maneira de fugir dessa sinuca e também se dá pra gente colocar uma porcentagem do marketing dentro do produto. Porque hoje em dia a gente gasta um pouco de dinheiro em marketing, principalmente no marketing virtual, né? Instagram, tal, enfim, TikTok. Se dá pra gente acrescentar uma porcentagem de marketing no produto? Excelente pergunta. Deve. E aqui eu coloquei até um lembretezinho já, pensando nessa sua pergunta aí. Despesas podem ser fixas ou variáveis. E aí entra aqui, nesse campo, despesas, ok? Então ele deve sim ser levado em consideração um percentual do seu faturamento que não faça muito peso. Então uns 3 a 7% do orçamento. Tá? E aí ele vai entrar nas variáveis, mas ele entra aqui, nas despesas, que são aluguel, água, internet, combustível. Então ele pode ser fixo ou ele pode ser variável. Os custos, eu já estou me referindo ao bolo propriamente dito, né? Os insumos, né? Ingrediente, embalagem, a etiqueta do preço, enfim, tudo que você precisar para fazer o produto propriamente dito. E depois a gente tem os impostos, meus amigos, que aí vão, né? ISS, o Simples Nacional, IPI, CONFINS, CSLL, dependendo do seu tipo de empresa. E aí, quando o cliente pede um desconto pra gente, nós precisamos ter claro na mente se o meu produto está contemplando as despesas fixas e os custos e os impostos e se eu tenho margem para dar um desconto. Então eu tenho que observar todos esses itens para dar a resposta para o meu cliente. Sim, é possível você calcular já o seu produto final tendo mais ou menos quanto de desconto eu posso trabalhar. E daí você não ceder na pechincha, né? Então, na chantagem. Na chantagem, né? Eu sei até onde eu posso ir. Legal, muito bom, Aninha. Fantástico, eu adorei as 5 dicas, sabia? Acho que a gente podia colocar também no Instagram, igual a gente fez da outra vez. E você de casa, se você tem mais dúvidas sobre isso, fala, Biane, eu tô começando agora, manda pra gente fazer as nossas próximas pautas, né, Aninha? Exatamente. Eu acho muito legal. Aninha é maravilhosa, tá me ajudando muito em algumas coisas. E tem uma coisa que eu acho muito legal que a gente podia trazer, Aninha, pras pessoas, é que às vezes a gente fala tanto em números, mas a gente esquece que quem tá fazendo as contas é um ser humano, né? Exato. E que a gente tem que trabalhar um pouquinho da nossa cabeça também.
também para empreender. Vamos falar disso da próxima? Vamos, boa. Vamos. Nós começamos a falar hoje sobre o que eu penso sobre o meu bolso, o que eu penso sobre o preço, que está intimamente ligado com isso que você está falando. Então, se eu penso que eu não mereço, talvez fique muito mais difícil de eu vender e conquistar clientes. Boa! É isso que a gente vai falar. Gostei, gostei. Obrigada. Um beijo no seu coração, viu? Pra você obrigada. Também. Você de casa, segue a Aninha na internet, entra no site, ó, www.pensilume.com. É também o arroba Pensilume, tudo junto, tá aparecendo na sua tela. E o telefone é o 11 950 50 5551. Obrigada.